A minha curiosidade é para ver como vão funcionar os dois avantes, os dois atacantes. Imagine que o Diego Souza mais à frente e o Elkson por trás. Outra curiosidade, quem cai pelo setor direito? É o Elkson que ocupa este espaço, já que o lateral direito é improvisado, embora tenha jogado mais nessa temporada como lateral direito o Rodrigues do que como zagueiro, mas não tem tanto cacuete e a linha de fundo para o cruzamento. E uma outra leitura, Cedra, eu já quero te colocar nesse debate aqui sobre o time do Grêmio, é que me parece que o Roger também começou a perceber que o Grêmio precisa de mais vigor físico. Quando ele devolve a titularidade ao Lucas Silva e aposta no Tonhão como lateral pela direita, também por necessidade, né? Rodrigo Ferreira se ressentiu de um desconforto e uma lesão muscular foi diagnosticado, o Grêmio ganha tamanho. O meio-campo já não é tão leve e o Grêmio parece que percebe que a Série B não se ganha apenas com bola, que o Grêmio nem tem muita bola, se ganha também no contato físico. Sabe que ontem eu recebi a formação essa relatada pelo Tiger aí pela reportagem e me surpreendi. E hoje pela manhã, entrando em contato para tentar entender como que o Grêmio jogaria, eu fiquei ainda mais surpreso. Porque a informação que se tem é que o Grêmio vai desmanchar o tripé. O Grêmio vai jogar com dois volantes, o Lucas Silva pela direita e o Vijaçante. E com dois jogadores para formar a linha de quatro, com Biel pela direita. Opa. E com Bitello pela esquerda. Tem o 4-4-2. É o 4-4-2, mas o curioso é isso. Para o Bitello fechar um pouco, liberar o Nicolas bastante, como se o time virasse, fizesse uma linha de praticamente três zagueiros, abrindo bastante lá o Biel pela direita para ser um extremo e deixando também o Nicolas bem aberto. Com a bola, um 3-5-2, sem a bola, duas linhas de quatro, com o Bitello fechando por um lado, Biel fechando parecendo por outro. Parecendo com o Mano, né? E liberando um pouquinho os centroavantes lá para brigar pela bola. Antes do Ribeiro se inscreveram, quer dizer, antes da inscrição de Ribeiro e JB, se inscreveu o senhor Fabiano Baldasso. Vem, Baldasso. Dá para dizer o seguinte, nós estamos há alguns dias aqui tratando do Grêmio e a sua necessidade de diagnóstico, né? Tem algumas coisas aí nessa informação que vocês estão dando que elas são muito curiosas. O Grêmio toma um totó do Cruzeiro no primeiro tempo lá em Minas, com o Lucas Silva no time. Entra o Gabriel no segundo tempo, melhora o Grêmio, e o Grêmio chega à conclusão que o time é melhor com o Gabriel do que com o Lucas Silva. Aí joga o Gabriel como titular no jogo contra o Ituano. O Grêmio não vai bem contra o Ituano, o Grêmio chega à conclusão que o problema é o Gabriel e que volte agora o Lucas Silva. O Bitello era uma solução e o Roger Machado deu 30 entrevistas falando o quanto o Bitello era o meia do Grêmio. O cara para pensar o jogo no meio campo e não volante. Aí joga agora o Bitello para a extrema esquerda. Aí tu coloca dois centroavantes e tu não tem um meia, vai ser um oceano entre os que abrem e os que fecham do meio campo à frente. A impressão que isso tudo tá me passando é o seguinte, o Roger está perdido. Tá, não mistura só, vou pedir para o Baldasso cautela para não misturar as associações, né? A do Roger eu acho que nem foi fundada ainda, não. Deixa a Associação dos Admiradores do Mano Menezes lá, que daqui a pouco a gente vai falar do Internacional, não vamos misturar. O Roger, que bom, ainda vai ter que ser estabelecida a associação do Roger. Que bom que não estabeleceram a associação do Roger, porque senão ia estar fazendo nem o Grêmio. É, fazendo promoção para associado colocar em dia, porque ninguém mais já está pagando a mensalidade do Roger Machado. Acho que é um exagero da tua parte e acho que as coisas começam a se acomodar entre hoje e o jogo com o Vila Nova. Ribeiro Neto. Uma das coisas... Tu vai discordar do quê, do Baldasso? Não. Uma das coisas brilhantes desse programa é o conceito que se estabeleceu que o Fabiano Baldasso, ele é brilhante para falar de Grêmio. Ele é lúcido, ele volta a ser aquele jornalista que eu admirei durante muito tempo. Eu acho ele lúcido sempre, em todos os momentos. Não, às vezes as dores da vida pessoal dele não são as mais comuns e esperadas, mas tudo bem. Às vezes ele me surpreende, para não dizer me assusta. É, assim, ó. Por quê? Ele tem uns rompantes perigosos, Fabiano Baldasso. Ele não é um cara... A estabilidade nunca andou de mãos dadas com o Fabiano Baldasso. Tu tá casado, Baldasso? Tá bem casado, claro. Tá casado ainda? Tá dominado, tá tudo dominado lá, o Nick tem controle total da situação. Sei lá, né? Vou perguntar. Não, mas é uma pergunta pertinente. Não. Eu jamais perguntaria isso para o Fabiano Baldasso. Ainda mais no ar, assim. Jamais, Eu pensei umas três vezes antes de falar isso. Olha aqui, ó. Eu assino embaixo, Baldasso, parabéns, Baldasso. Eu sublinho, cara, ele tirou daqui, ó. Isso é preocupante. Toda a minha tentativa, porque a tentativa de diagnóstico do Grêmio. Vamos ver. O Roger...
Nem tu, nem eu, nem o CCD, ninguém sabe qual é o time do Grêmio ideal. E nem o Roger sabe. Essa salada que ele está fazendo, quer dizer, a convicção do Roger é a cada jogo. Ele parece o Roger, vai apelidar de técnico de Twitter. O que, que te lembra isso, Maldasso? Técnico de Twitter. A cada jogo ele tem uma opinião. A cada jogo ele tem uma convicção. Então, assim, torraram o Gabriel Silva, né? Torrado. Tá. Agora, eu acho até que pode ser o teu esquema, CCD. Só que com quantos treinos? Um? Nenhum. Então, ontem teve um. Então, assim, ó, e assim, ao contrário de vocês, daqui a pouco nós vamos voltar na Cateota, eu tô com muito medo do jogo dessa noite. Bom, estabelecida a pedra fundamental da CRM, Associação dos Críticos de Roger Machado, né, presidida por senhor Ribeiro Neto, que tem Baldassi também como sócio fundador, JB, vamos lá. Não, mas é que assim, ó, infelizmente, a gente vai, acho que é talvez um momento histórico no programa. Talvez pela primeira vez a gente vai, se não todos concordarem em 100%, nós vamos todos caminhar na mesma linha, porque não dá para entender como nós todos somos amigos aqui no programa, né? Porque a gente só discorda. Nós não somos, né? Nós não somos. A verdade é que nós não somos. Tá, tem que mentir para a galera que a gente se dá bem, que existe uma boa relação e tal no bastidor. Mas assim, é inacreditável. Eu concordo com tudo que estão falando aqui. Eu discordo de tudo. Não, peraí. O Breguete, eu vou tentar te ajudar. Tu és um cara que entende de futebol. Como é que é? Me ajuda que eu te ajudo. É, me ajuda que eu te ajudo. Tropa de elite, né? Exatamente. Né? Me ajuda que eu te ajudo. Meneghetti, tu és um cara que entende de futebol. Tu sempre fala que repetição é importante. Falou isso pro Mano, que era definir um time e tal, tal, tal. O Roger Machado, vamos lá. Ele começa a Série B jogando de um jeito. Ele passa, na verdade, já no gauchão. Ele passa para um três volantes. Aí se imaginou que três volantes era a solução. Aí briga que não é volante. Aí daqui um pouco muda-se os caras, as peças no meio campo. O Vidiasante, lembra? O Vidiasante era mais adiantado. Era o Thiago Santos que abria esse meio campo. Verdade. E aí depois mudou. Aí depois era o Campaz na esquerda. Aí depois mudou. Aí era o Biel. Ok, por necessidade. Teve que mudar. Mas, assim, é muita mudança, Meneghetti. É muita mudança. Talvez porque não esteja dando certo. Tudo bem. Só por isso. Mas aí, se tá mudando muito, tu tem um pontinho de interrogação ali. O sinal de alerta tá ligado, né? Mas é evidente que o sinal de alerta tá ligado. O problema é que tu só muda. Porque essa coisa, a questão da continuidade, eu continuo com ela.